Hoje vamos começar mais um vídeo falando de outro carro do canal, que é essa D20 ano 94. Dá uma olhada na bichona aqui. E o apelido dela, sabe qual é? Jabiraca. Vem cá, ali. Mostra pro pessoal aí. Pessoal, ela não tá uma Tereza, mas a tapeçaria tá em ordem, né? A gente trabalha com ela, né? A gente puxa a cadeira de plástico, mas ela tá assim, tolerável. Dá uma olhada, teto solar da época, só que ela não tá na carroceria de lata dela, tá no baú. Então tem um baúzão em cima com chapéu, olha só, pneu. O pneu zerado ainda, que a gente colocou faz um ano, né? Não faz. Acho que não faz um ano. Rodinha original. E eu quero mostrar pra vocês uma solução para aquele problema da quebra daquele grampo da suspensão. Que uma vez isso aí eu quase me esborrachei na BR-101 aqui na região de Joinville. E chegou a roda vir pra trás, ó. Chegou a amassar o paralama aqui, ó. Vocês estão vendo? Porque ela quebra o grampo. Geralmente é em manobra. Mas acho que no meu caso foi que eu passei num solavanco na BR. E o grampo quebrou. Quebrou um lado. Foi do lado do motorista. Quebrou a parte de trás. E daí no solavanco ele foi lá e quebrou o outro. E a gente se atravessou na BR. Tava eu e meu pai. Ainda bem que não vinha caminhão. Não vinha aquelas motos a milhão. E não deu algo pior, né? Eu vou mostrar ali pra você, segura aqui, Nica, pra me deitar aqui e mostrar como é que foi o esquema aqui, que foi feito pra... Aqui o celular, pra que isso não aconteça mais. Ó, ali, aqui vocês podem ver, é o grampo original que vem, né, na balança ali, ó, é um aqui e outro lá atrás, né, dos dois lados, né. O que que eu fiz? Eu peguei um feixe de mola, uma lâmina que eu tinha jogado aqui, que é de uma F-150, mas não precisa ser, né, porque essa aqui é bem grossa, bem reforçada, mas se vocês quiserem colocar, não tem problema. Eu prendi ela aqui nessa peça, né, foi presa aqui com dois parafusos aqui e colocado mais grampos de reforços aqui, ó, tanto aqui como aqui. Sai daí, zoinho, meu cachorro aqui incomodando. Colocado mais os grampos de reforço, né, e desde então eu nunca mais me incomodei com esse problema de quebrar grampo e ficar na mão. Faz, eu tenho ela desde 2013, junho de 2013 eu comprei essa caminhonete, e aí dois anos depois deu esse, primeiro quebrou uma vez que estava parado, aí depois aconteceu de quebrar na rodovia, que eu quase me acidentei, e aí eu resolvi fazer esse esquema aí, eu com meu mecânico, fizemos esse bem bolado. Desde então, pessoal, acabou o problema. Não me incomodei mais com essa quebra de grampo. Já faz... Isso foi feito em 2015, eu acho. Nós estamos em 2024, faz 9 anos. Vai fazer 9 anos agora que foi feito esse esquema ali. E só alegria. Não me incomodei mais com esse problema do grampo. Isso aí, quem tem D20, D10, eu acho que a Silverado também é a mesma suspensão. Isso aí é um negócio bem nojento. Que ela quebra e deixa você na mão, você não pode seguir viagem. E tem que ir pro guincho. Ou se vir um mecânico na hora ali pra tentar retirar, né? Trocar a peça. Mas vai andar aí um ano e as peças que tem hoje em dia, infelizmente, não são mais como da época, né? Porque na época essas peças eram reforçadas, como todo mundo bem sabe, que hoje tá difícil. Esse negócio de peça, é má qualidade dos materiais e enfim. Mas com aquele reforço ali, se vocês fizerem ali, eu acredito que vocês não vão se incomodar mais.
E do mais, a D20 é só alegria. Essa minha aqui vai fazer, já fez 10 anos agora em 2023, vamos pro 11º ano. Eu trabalho com ela, como eu falei para vocês. Eu trabalho com ela, como eu falei para vocês. A gente puxa a cadeira de plástico para locação, né? Cadeira e mesa de plástico. E bicho é valente, pessoal. Bicho é valente. Tá aqui o baúzão dela. Tem 2 metros esse baú de altura. Trabalho com ela, então me traz muita alegria. A Jabiraca. Tô pensando em até vender ela, porque a gente queria parar com esse negócio, né? De locação de mesa e cadeira, mas me dá dó. Me dá dó de vender. Na realidade, eu tenho vários projetos com ela. Eu queria tirar esse baú, porque ela tá documentada no baú, pessoal. Ela tá no baú, o documento ali é no baú. Eu queria voltar, já me informei que para voltar ao estado original dela é bem fácil, tirar o baú fora, botar a caçamba em cima e fazer uma vistoria, tá tudo certo. E deixar ela como um carro de passeio, né? Ela tem ar-condicionado, só que parou de funcionar, não sei se foi problema de falta de gás. Ela tem o ar aqui, ó. O compressor tá aqui. Tá ali o compressor, aí parou de gelar e eu até então não fui mais atrás. Mas funcionava bem. O motorzão dela aí, ó. Pra quem conhece, é o Maxion. 4 cilindro ST4 turbo original de fábrica. Eu já andei mais de 200 mil quilômetros com essa caminhonete e nunca mexi em bomba e nem bico. Nunca, nunca, nunca. Até agora só andei. Ela tá com 680 mil quilômetros, não sei se isso é original. Mas é o que tá marcando ali. Quero ver se tem acesso aqui para mostrar um pouquinho aqui na parte do motorista. Ó, galera, essa é a minha Jabiraca. Tinha mostrado a tapeçaria para vocês, né? Cara, essa caminhonete, ela tem muita história comigo. E ela é muito, muito gostosa de dirigir. Eu já andei com caminhonete mais nova e já achei mais dura. E essa D20, ela é muito macia, é bem gostosinha de andar. Então, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, deixa um likezão aí, deixa um comentário se gostaram ou não gostaram, o que vocês acham da D20, se vocês têm o mesmo problema, se vocês de repente têm outra, tiver outra solução semelhante. A minha funcionou. Se alguém quiser mais informações assim, deixa no comentário, a gente responde. Beleza, então? Eu vou deixando esse vídeo por aqui. E até o próximo vídeo. Valeu!